Carlos, e agora presta atenção nesse recado da Unip que eu tenho para dar para você que está aí do outro lado. Gente, subir na vida não é fácil. Mas quando você tem, assim, uma instituição de qualidade, você sabe que pode escolher o caminho certo. E é possível superar todos os obstáculos. E na Unip você pode. Na Unip você faz a sua graduação num grupo educacional presente em diversas cidades do Brasil. Estuda com professores qualificados, numa estrutura completa e pagando mensalidades a partir de R$ 139,00. Isso mesmo que você ouviu. Mensalidades a partir de R$ 139,00. É a melhor relação custo-benefício do mercado. As inscrições para o vestibular da Unip são gratuitas e podem ser feitas através do site www.aquivocepode.com.br. Se quiser mais informações, ligue agora mesmo para 0800-725-0045 e tire todas as suas dúvidas. Sabe o melhor de tudo? Na Unip você sabe exatamente quanto vai pagar por todo o seu curso e termina a sua graduação sem dívidas e preocupações, pronto para enfrentar todos os desafios do mercado de trabalho. O que você está esperando, hein? Não perca essa oportunidade de mudar de vida. Inscreva-se agora mesmo, venha para a Unip. Aqui você pode. Amaral, é contigo. Obrigado, Marcinha. A gente traz informações agora sobre a rodovia BR-319, que liga Manaus a Porto Velho, em Rondônia, que tem sido realmente alvo de muitos impasses, principalmente no trecho do meio. O famoso trecho do meio, que vai desde o quilômetro 200 até o quilômetro 650, não tem sido fácil neste trecho. A vida de pessoas que, inclusive, têm desistido da moradia ao longo da 319. Nossos repórteres embarcaram em uma viagem para mostrar o drama e, principalmente, a providência de gente que, por conta própria, resolveu consertar a ponte para evitar que, nesse período chuvoso, o tráfego seja mais uma vez interrompido. 11h43, a reportagem é da Priscila Gama e do repórter cinematográfico Gato Júnior. 24 horas de viagem. Fomos até o meião da BR-319 entre Manaus e Humaitá. Aqui encontramos algum asfalto, buracos, floresta e muita, muita gente com esperança de uma rodovia nova. A gente é esquecido, estamos abandonados. Uma jornada que poucos têm coragem de fazer. As dificuldades começam no quilômetro 170. O asfalto termina no 200. E foi por causa desse cenário de abandono que a família de Manuel e Maria deixou a casa onde morava na comunidade de Beruri. Cansados de esperar por melhorias, eles vão tentar a vida em Lábrea. Estou com um problema muito sério de saúde. E para mim me tratar, eu tenho que procurar minha família, né? Para deixar meus filhos. Porque aqui, além de não ter meio de transporte, não tem condições. A filha Maria Bianca largou os estudos há um ano por falta de transporte. E apesar de tanto problema, a esperança por um futuro melhor permanece. A despesa de gasolina era muito grande para levar e trazer todo dia. Que bem ali tem o pequeno, que trabalha com transporte do ônibus, ele levava e trazia. Só que só era até a casa dele. Aí tinha que andar 19 quilômetros para poder chegar aqui. Vim para cá e disse que era um céus abertos. Quando chega aqui é uma situação dessa. O problema aqui é mais sério que o que você pensa. Não tem assistência de ninguém, aqui não tem um posto de saúde, aqui não tem nada. Não tem mesmo, seu Manuel. Faltam escolas, unidades de saúde, transporte e aqui no lugar de asfalto, barro. A sensação que se tem é que você está indo em direção a um caminho sem volta. Mas aí no meio do percurso você ainda encontra gente que desafia as condições da rodovia e passa por ela. Este casal está indo visitar a família em Porto Velho e olha que nem sempre é fácil chegar lá. Fica bastante liso quando chove aqui por causa da lama, né? A dificulta mais a passagem. Aquele trecho ali, por exemplo, o que aconteceu? Muito buraco. Durante o nosso percurso aqui na BR-319, o que a gente observa que é sinônimo de fartura é a floresta amazônica que contorna a rodovia. Mas quando a gente chega em um ponto exatamente como este, em que a ponte está intrafegável, até o desvio oferece risco de atolar o veículo. Por duas vezes nós já dormimos na estrada com o passageiro, o carro atolado, sem condições de sair. De 80 a gente tinha um tráfego bom, né? Pela estrada ainda tinha asfalto. E depois começaram, em vez de dar manutenção na estrada, acabaram com a estrada. O tráfego de ônibus foi reativado em outubro do ano passado. E de lá para cá são 400 passageiros por dia. Mas se a infraestrutura da BR-319 piorar e as chuvas aumentarem, o transporte pode ser suspenso. Enquanto a gente tiver condições, nós não vamos parar. Nós vamos rodar porque o transporte de passageiro, além de ser muito
de ser uma necessidade muito grande da população, né? É também uma condição de segurar a estrada com a obra, de continuar a obra na estrada, né? Nosso trajeto pela estrada abandonada continua. Em alguns trechos, parece que estamos no sertão. Sol forte e poeira que levanta do chão de barro batido. E quanto mais avançamos, a buraqueira sinaliza perigo. Nós estamos no quilômetro 350 da BR-319, considerado um dos trechos mais críticos. Aqui as obras de manutenção e conservação da rodovia continuam suspensas por conta do impasse entre IBAMA e IPAAM. E por conta disso, manifestantes decidiram, por conta própria, consertar uma das pontes. O movimento BR-319, Um Direito Nosso, tem aproximadamente 21 mil integrantes no país, todos por uma única causa: reabertura da rodovia que liga a Amazônia com o restante do Brasil. Os integrantes do grupo moram em Manaus, Manicoré, Careiro e Humaitá. Segundo o Departamento Nacional de Transportes, para a continuidade das obras na rodovia, é preciso que a licença ambiental seja renovada. Nesta segunda, uma reunião com o governo do Amazonas deve definir isso. Nesse primeiro momento, o nosso propósito é a licença para a continuidade das obras de manutenção e conservação. No momento logo seguinte, o nosso propósito é que haja a licença para a conclusão das obras de pavimentação, que envolve isso que nós chamamos de trecho do meio, que são aproximadamente 400 quilômetros. O agricultor Bartolomeu também esteve no local e colocou a mão na massa para consertar a ponte. Cada martelada expressava indignação. Nós estamos ilhados, não temos condições de ecoar nossa agricultura. Então essa BR aqui é salvação para todo mundo. E sabe aquela família que abandonou o lar no início da reportagem? Pois é, Bartolomeu tem algo em comum. Morou há 12 anos no sítio no quilômetro 140, vivendo das plantações. Depois de uma queimada no verão de 2015, perdeu o roçado e foi tentar a vida em Manaus fazendo bicos como metalúrgico. Cheguei a passar fome no sítio, tive que deslocar para a capital porque não tinha mais o que comer, não tinha mais nada a fazer. É, pelo visto, a esperança de tentar uma vida melhor tem sido uma alternativa para os moradores das comunidades que cercam a BR-319. Olha, é uma situação tão complicada que a gente, mais uma vez, traz aqui, mostra a 319, na minha opinião, melhor do que outras vezes que a vi, né, porque está trafegável, a gente percebe que tem ônibus fazendo ainda esse percurso, Manaus, Humaitá. Apesar de termos 400 quilômetros no meio que precisam ser pavimentados, recuperados, reestruturados dentro, é claro, das normas ambientais, obedecendo tudo aquilo que diz a legislação quanto ao meio ambiente, toda essa área de floresta e de mananciais que precisa, sim, ser conservada ao longo desses 400 quilômetros. Uma série de opções já foram trazidas para isso. No entanto, existe um impasse. E esse impasse faz parar a obra de conservação da estrada para que o tráfego não seja interrompido. Márcia Lasmar, essa área só não foi asfaltada por conta desse impasse no que diz respeito às questões ambientais. E enquanto nada disso anda, enquanto nada acontece, nós percebemos uma grande mobilização. Uma mobilização de amazonenses da capital, de Manicoré, de Humaitá, de rondonienses de Porto Velho, que entendem essa estrada como um eixo importante de parcerias comerciais entre Amazonas e Rondônia e também entre o estado do Amazonas e o restante do país. E essas pessoas, por conta própria, estão se juntando para recuperar as pontes, porque dessa maneira não será interrompida esse transporte, não será interrompido o transporte de passageiros entre Manaus e Humaitá, entre Manaus e Manicoré, que é tão importante para chamar a atenção do restante do Brasil para a necessidade dessa estrada. Hoje, Márcia, é interessante a gente falar, e eu vou citar apenas um dos setores que sofrem por conta dessa situação da 319. E vou te falar, é um dos setores mais promissores da economia do Amazonas, a criação de peixe em cativeiro. O governo do estado tem um projeto estruturante para a criação de peixe em cativeiro, mas você sabe o que torna esse projeto oneroso e de viabilidade econômica duvidosa? É o preço da ração. No entanto, a gente tem a produção enorme de subprodutos da ração
lá em Porto Velho, ao longo da BR-364 no estado de Rondônia, saindo de Porto Velho até Vilhena. A gente tem uma grande produção de ração que poderia chegar a um custo baixíssimo aqui no estado do Amazonas. Mas o que é que dificulta? Está aqui, a BR-319. Que o progresso e a manutenção do nosso meio ambiente precisa andar equilibrado, precisa andar em sintonia. E principalmente, a gente precisa entender que as pessoas têm direito a ter as suas condições de vida melhoradas em decorrência do trabalho que elas produzem nas suas áreas. Eu acho que esse impasse está trazendo um prejuízo enorme para o agricultor, para a pessoa, para o piscicultor, para todos aqueles que dependem dessa estrada. Eu acho imprescindível que sejam feitas normas, sim, de preservação do meio ambiente, sejam feitos meios e regulamentos para se preservar toda essa fauna e flora ali da BR-319, porque é esse o impasse, é essa a grande discussão entre o IBAMA e o DENIT. Agora precisa se trazer essa responsabilidade, esse cuidado, essa normatização com o meio ambiente, a nossa realidade, a realidade dessas pessoas que precisam comer, que precisam sobreviver, que usam essa estrada como escoamento de produto, como compra de material e principalmente trazer ali o subsídio para todas essas famílias. A gente não pode ver uma estrada como essa aí, que foi uma grande oportunidade de acesso do Amazonas com o mundo e com o Brasil inteiro, e ver isso aí parado e atolado em barro. Eu acho que essa que é a grande questão dessa situação toda. Então é preciso que se tenha menos burocracia, que se tenha menos discussões e mais resultados. É preciso que se tenha boa vontade para se discutir junto ao IBAMA e ao DENIT uma solução que seja boa para todo mundo. Que não adianta ficar essa discussão do IBAMA com relação à fauna e flora, que claro, nós somos defensores do meio ambiente, Amaral ainda mais, que vive no meio ambiente, vive defendendo aqui o meio ambiente, nós somos defensores do meio ambiente. Então a gente sabe que o meio ambiente precisa ser preservado, mas a vida humana também. Amaral. Olha, Márcia, eu tô surpreso de ver 319 assim, havia bastante tempo que eu não tinha imagens da rodovia, a última imagem que tenho é de uma BR-319 completamente diferente dessa. Quanto mais neste trecho do meio, a partir do Tupana, então, e pelo que eu vi aqui, o Gato Júnior estava me falando, vocês foram até Igapuaçu, não foi, Gato Júnior? Até passaram de Igapuaçu, né? Passaram de Igapuaçu, era uma área praticamente intrafegável. E o pessoal aproveitou, foi muito bom, boa essa atitude, né? Aproveitaram as aberturas legais para fazer esse trabalho e fizeram. A única polêmica agora está com relação às pontes, que realmente precisam de um trabalho mais lento e estruturante. E é aqui que está a preocupação dessas pessoas, né? A preocupação com relação à conservação dessas pontes, que são muito antigas, Márcia Lasmar. Datam aí de pelo menos 30 anos essas pontes e por conta delas existe um risco, inclusive, de acidentes como o que foi registrado ontem, um caminhão que vinha carregado de frutas lá de Porto Velho para cá, para Manaus, e olha só a situação, foi surpreendido por uma dessas pontes antigas com estrutura praticamente acabada e esse caminhão cheio de banana acabou tombando em uma dessas pontes. Ainda bem que o motorista não se feriu, mas a carga se perde, né? Pela situação, a carga se perde até que se consiga retirar dali, pelo menos a metade dessa carga se perde, além, é claro, do prejuízo desse trabalhador que vinha trazendo essa banana aqui para a capital amazonense. É isso que a gente fala. São os prejuízos inerentes à infraestrutura precária. Se você for para o sul e sudeste do país, lá nós vamos encontrar rodovias esburacadas, até que vamos encontrar, sim, um ou outro buraco, uma ou outra situação complicada, porque a malha viária brasileira não condiz com a realidade dos investimentos. Ou seja, boa parte desse dinheiro que deveria ser empregado na malha viária é desviado pelas fontes obscuras da corrupção. Só que aqui, meu amigo, nós estamos falando da única infraestrutura necessária para a interligação do estado do Amazonas com o restante do país e para parcerias importantes com outros estados do norte que, infelizmente, não acontecem e que parece que o governo federal não tem nenhuma vontade de que isso aconteça. É impressionante, ainda vai se falar muito sobre BR-319. Nós vamos em frente com agora, são 11 horas e 56 minutos. Vamos falar com o Fred mais uma vez, que está falando sobre o uso dos simuladores no processo de aprovação dos candidatos a ter a primeira carteira nacional de habilitação. Vamos com o Fred
E as informações? Coloca o Fred na tela aí pra gente, diretor Ivan Nascimento, saber como é que ele tá. Bota lá ele se arrumando lá, diretor. Vamos pegar agora o Fred surpresa. Fred e a equipe que está preparando aí o simulador para trazer as informações pra gente. Vai lá, Fred. Pois é, Amaral, voltamos a falar mais uma vez direto aqui da Zona Centro-Sul de Manaus. E aí a gente vai mostrar um pouquinho do simulador que nós mostramos agora há pouco, os alunos até fazendo essas aulas. Olha só, o simulador, ele foi fabricado na Espanha, custa em média 40 mil reais no mercado, só que para quem traz aqui para a região norte, precisamente para o estado do Amazonas, paga ainda os impostos, sai por 47 mil reais mais ou menos. E o diretor de ensino aqui dessa autoescola é que vai me dar as instruções, porque eu vou fazer uma aula, um teste, né? Na verdade, aqui, né, nessa cabine, nesse simulador, né? Vou entrar aqui. Eu, senhor Raimundo, pedi que o senhor se aproxime aqui de mim para dar as coordenadas, né? Qual é o primeiro passo aqui para a gente iniciar uma aula? O primeiro passo é posicionar a cadeira, o banco, de acordo com... Já está bem posicionado, aqui também. Né? Aí o cinto de segurança. Ok. Só pedir aqui, você pode jogar aqui. Coloca aqui o cinto de segurança, né? Aí você pode observar até aí nas imagens do Frank Moura, né? O simulador realmente ele tenta trazer a maior veracidade possível, né? O volante aqui até o carro está desligado, né? Ainda está um pouco pesado. Agora você vai fazer uma demonstração, você vai acionar para ele gerar o sistema. Vamos iniciar aqui a demonstração. O acelerador, ele tem o mesmo peso mais ou menos de um carro comum, ou ele é mais pesado um pouco? Ele é um pouco mais pesado até pela sensibilidade do equipamento, que antes, quando o aluno pisava, ele já acelerava muito rápido. Então a gente pediu para ter um ajuste para ter mais controle no momento da aceleração. Esse simulador, ele é diurno e noturno. Nesse caso aqui, pelo visto, vai ser noturno, né? Nós vamos andar à noite pela rua. Essa simulação é de uma aula noturna. Entendi. Então vamos lá, o primeiro tem que estar com o freio de mão puxado, né? Tá o freio de mão puxado aqui, o carro no ponto neutro, né? Também chamado ponto morto, né? Por algumas pessoas. E agora, só ligar? Só ligar. Olha, a gente observa aqui na aceleração, né? Que o carro está ligado. Eu vou passar a primeira marcha. A gente vai soltando aqui. Tem que soltar aqui, né? O carro morreu. Vamos lá. Morreu porque estava com o freio de mão puxado. Vamos tentar mais uma vez. Vamos aqui. Freio de mão puxado mais uma vez. E aí posso ligar, né? Aí fiz a embreagem, passo a primeira, solto o freio de mão e eu acho que agora vai, viu, Amaral Augusto? Agora é só acelerar. E aí a gente tem aqui os monitores ao lado, que eles representam os retrovisores externos, né? E aqui no meio, não sei se dá bem para ver, tem o retrovisor interno. Aqui eu vou entrar na avenida principal, dando pisca, né? Sempre dando pisca, como a gente aprende. E agora sim. Ó, passa a segunda marcha. E essa via aqui é uma via que eu posso ir aqui nesse teste até 120 km por hora, né? Uma via que até nem existe aqui em Manaus, mas enfim. O principal objetivo mesmo é a gente estar sempre atento aqui aos retrovisores, não é isso, instrutor? Sim. Pra que quando a pessoa vá fazer o teste na rua, tenha a noção exata. Ó, realmente é real, né? A gente consegue observar quem dirige... Para a gente trocar de faixa, seta, posso reduzir a marcha? Vou reduzir a marcha. Ó. Então, bacana. Aqui é só um teste, né? Vou parar aqui para a gente continuar a nossa conversa. Só para você saber aqui mais ou menos como que é, e eu também vim fazer o teste para poder dizer para você que está em casa. Realmente vale a pena o teste. É algo que quando você for fazer aí, tirar sua carteira nacional de habilitação, você vai com certeza passar por um simulador desse. Agora,
A implementação desses simuladores também vai alterar o custo, né? Quanto que vai ficar agora para tirar a CNH? Carteira B. A gente acredita que daqui a 90 dias ou 180 dias, de acordo com a norma da portaria, deve encarecer em torno de 30% o valor da categoria B. Isso hoje, mais ou menos, quanto custa e quanto em média vai ficar? Só para a pessoa em casa já ter uma ideia. Hoje custa R$ 1.380, em média R$ 1.400 e vai passar R$ 1.820, mais ou menos. Ok, então olha só, né? Já quem tirou no ano passado, quem deu entrada no ano passado, acabou pegando o preço antigo, mas ainda pode correr para pegar R$ 1.380, né? Sim, porque a portaria ela vai só passar a valer a partir da data de publicação dela, entendeu? Que eu acredito que seja daqui a 180 dias. E agora, só para a gente finalizar, Amaral Augusto, nós comentávamos que essa é uma resolução do CONTRAN, né, Conselho Nacional de Trânsito. Agora, não é a primeira vez que o CONTRAN ele exige a questão dos simuladores na autoescola. Isso já foi exigido, ali, se não me engano, em 2007, mas aí o CONTRAN voltou atrás. Você lembra muito bem da questão dos extintores ABC que o CONTRAN exigiu, depois voltou atrás. Tem a questão do kit de pronto-socorro que tinha nos veículos. E eu quero saber das autoescolas. Vocês, dessa vez, acreditam que o CONTRAN vá até o final com essa resolução? Porque se voltar atrás, é equipamentos que ficam parados, é um investimento que não vai para frente, né? Sim, nós acreditamos, até porque quando nós pedimos a prorrogação, nós estressamos muito o processo de implantação desse simulador. Nós estressamos aí em torno de 2 anos trabalhando, tentando entender o que é a máquina, o que ela representa no processo. Então hoje nós já temos, eu acredito que 80% dos estados já com o sistema funcionando e já temos simuladores em Manaus, como vocês viram, já em fase de implantação. Então, eu acredito muito que isso vai acontecer. Dessa vez vai, né? Olha, muito obrigado pelas informações. Para você que está acompanhando o programa agora aí, olha, como eu disse, o simulador, ele realmente vem para ajudar essas pessoas que estão prestes a tirar a carteira nacional de habilitação. E é isso, ainda tem um preço antigo, dá tempo de correr para dar entrada, porque depois que tiver o reajuste, você viu, carteira nacional de habilitação, pelo menos da categoria B, vai ali chegar próximo a R$ 1.800, até passar um pouquinho. Então, se você correr, ainda dá tempo, né? E, enfim, essas foram as informações que nós trouxemos hoje desta autoescola aqui na zona centro-sul de Manaus. Samara Augusto, eu volto com você. Obrigado, Fred. Liga o pisca-alerta lá, que você ficou parado no meio da rodovia, rapaz. Liga o pisca-alerta aí. Alguém liga o alerta pro Fred Rocha, que abandonou o carro no meio da rodovia. Olha só, bacanas informações que o Fred trouxe, principalmente para você que está nos assistindo aí do outro lado, que está interessado em tirar a primeira habilitação, informações que são importantes para o nosso querido Carlinhos. Carlinhos está de férias, um abraço, Carlinhos, e está estudando muito para fazer o primeiro teste, que é o de legislação de trânsito. Logo depois o Carlinhos vai fazer com certeza as aulas no simulador e também as aulas de direção na rua. Carlinhos, boa sorte para você, já fica de olho nas informações do Fred, assim como você que está aí do outro lado e que vai tirar sua habilitação. Fique atento, seja atento a todas as orientações da pessoa que está ali lhe transmitindo todas essas informações importantes sobre o trânsito, porque na hora exata você vai saber utilizar e certamente vai ser um bom condutor no trânsito. A gente está precisando de bons condutores. 12:05. O que vem por aí, diretor Ivan Nascimento? É aquele cuco de novo? Não, não pode ser o cuco. 12:06. 12:06. Márcia Lasmar tá pronta, o cuco se calou, que é uma beleza. Eu sempre tô aqui falando de varicel, mas hoje eu não vou falar. Hoje quem vai falar é a Márcia Souza. Fala aí, Márcia. Eu trabalho em pé direto, uso salto alto. Eu sentia muitas dores nas pernas por causa das varizes e uma amiga me indicou varicel. E eu passei, então, a tomar os comprimidos, a fazer uso do creme e a minha sensação de desconforto foi desaparecendo. Hoje eu não sinto dor nenhuma. Varicel foi ótimo para mim. Viu só? Para combater aquelas dores nas pernas, sensação de peso, cansaço provocados pelas varizes, é só associar varicel comprimidos ao varicel creme. E pronto! Varicel comprimidos também alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas, pois ajuda a combater os sintomas da prisão de ventre, que é um dos principais causadores de hemorroidas. A linha Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais nas drogarias Angélica e Farmabem. E você já sabe, hein? Não troque de produto, troque de farmácia. Amaral, é com você!
Obrigado, Márcia. Já já depois do intervalo tem informações direto de Parintins como essas que você vai acompanhar na tela. Assalto a posto de gasolina, por isso a polícia prendeu uma dupla que estava acostumada a arrecadar dinheiro assaltando posto de gasolina em Parintins. E tem o caso do menor também, suspeito de homicídio aqui na cidade de Barreirinha. Essas são imagens de Barreirinha no interior do Amazonas, na região do Baixo Amazonas. E daqui a pouco Tadeu de Souza traz todos os detalhes pra gente. Até já!